Olá, meus amados. Que alegria estar com você aqui, encerrando mais um ano juntos. A gente está aqui hoje, neste final do ano, mais um ano se encerra. E não é uma porta que se fecha, mas é um ciclo que termina. A vida é feita de ciclos, de fases, e este ciclo está terminando para que comece um novo ciclo na nossa vida. Olhando para trás, nestes 365 dias que terminam hoje, quantas coisas maravilhosas Deus realizou na nossa vida, quantas bênçãos, quantas lutas nós enfrentamos e conseguimos vencer, porque o Senhor esteve conosco, porque Nossa Senhora caminhou ao nosso lado. Portanto, encerrando este ano, vamos agradecer ao Senhor por tudo, por todas as graças. E vamos já fazer juntos a oração de Ano Novo, consagrando este novo ano que começa, este novo ciclo, esta nova oportunidade que o Senhor nos dá. Rezemos juntos, então, a oração de Ano Novo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai querido, me apresento diante de Ti, para te louvar e te agradecer por me permitir chegar a mais um ano. Obrigado, Senhor. Consagro a Ti cada minuto deste ano que acaba de nascer. Consagro os meus filhos, minha família, amigos e minha vida, minha saúde e o meu trabalho e todos os meus projetos para este novo ano que se inicia. Senhor, esteja à nossa frente neste ano, seja o nosso pastor e nos conduza pelos caminhos do bem e que se cumpra a sua vontade em nossas vidas. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora, rogai por nós. Divino Espírito Santo, iluminai-nos. E que Deus possa nos abençoar nestes novos 365 dias que Ele nos concede pela sua bondade, pelo seu amor e pela sua misericórdia. Amém. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.